Livro Impressões sobre o Mundo. Autora Karen Gobita Fods. Agradecimentos. Agradeço a vida, que me fez escrever desde adolescente, que me fez apaixonar pelas letras e seguir não apenas escrevendo-as, como também estudando em curso de graduação e mestrado. O que seria de mim sem essas palavras e essa necessidade de transformar tudo em poesia? O que seria de mim sem minha insistência e minha teimosia, e minha vontade de sempre sonhar? Também agradeço a todos que estão em meus poemas ou simplesmente ao meu lado. Gratidão por estar viva e poder lançar mais este livro, mais um sonho adolescente realizado. Prefácio. Existe uma música chamada Um Dia Perfeito, da banda Legião Urbana, que diz: são as pequenas coisas que valem mais. Ela fala da simplicidade de se estar junto de quem se ama e de como não devemos nos deixar embrutecer nem deixar que quebrem o nosso espírito, mesmo que maltratem nosso coração. Depois de quase meio século de vida, olho para trás e percebo o quanto aprendi isso. O que nos faz grandes não é o tamanho da casa ou o carro do ano que temos, e sim o que temos em nosso coração, o que construímos depois de lutas e que ninguém pode roubar de nós. Um curso, uma viagem, um livro, uma música e quem está ao nosso redor. A realização de sonhos não está em coisas materiais, e sim no que podemos levar sempre conosco. As impressões que ficam em nossa alma. Para mim, viagens, estudos, tantas vezes o encontro com a banda favorita, família, bichos de estimação, plantas que trazem passarinhos e borboletas e nos enchem os olhos. Construí isso junto a outros 2 livros lançados, um romance e um científico. E tudo isso está aqui em poemas, na poesia que fluiu do coração e se transformou em palavras, nas impressões de mundo que fui acumulando ao longo do caminho. Depois de analisar minha obra para que pudesse ou não ser publicada, a editora disse que iria publicar meu livro e escreveu o seguinte: tuas poesias transmitem muito de ti e do que te inquieta, e isso é bastante visível no que tu apresentas. Teus versos têm força e sensibilidade, assim como a escolha das palavras e os temas que tu decides tratar. E realmente é isso. Os meus poemas são eu mesma, minha poesia interna. Voltando ao começo, depois de tantas experiências e tudo que transbordou de mim em palavras, hoje tenho meus dias perfeitos olhando por todas as janelas da minha casa e vendo o verde, a vida que atribui o meu cuidado e o meu carinho, o amor e o afago das minhas cachorras, que me recebem com alegria quando chego em casa e me energizam depois de um dia cansativo. O mesmo de meus gatos, que simplesmente chegam perto de mim, sobem no meu colo e ronronam. O sorriso de minha filha, que faz meu marido sorrir, e a mim também. Uma ida com ela à piscina ou à sorveteria numa tarde quente de verão. E estar com a natureza, nas montanhas, nas cachoeiras, nas praias, lavando a alma e recebendo todas as energias de guia, Mãe Terra, que acalentam minha alma e meu coração. Realmente são as pequenas coisas que valem mais e não deixam que quebrem o nosso espírito, mesmo que maltratem nosso coração. A simplicidade é poesia por si só. Prova final. Em silêncio procuro a perfeição. As lágrimas escorrem dentro de mim. Tanto que tenho visto e ouvido, mas prefiro me calar a magoar alguém. Deixo as canções que tanto amava, meus sonhos de lado para tentar trazer a felicidade. Erros ocorrem como um ácido que me corrói por dentro. Os acertos existem, mas se calam como eu. Facilmente é criticar, dificilmente é perceber o que há de bom ao nosso redor. O amor é simplesmente incrível. Dúvida. Por mais que queiramos gritar, temos que ficar calados. A obscuridade encobre todo o caminho.
Seguimos com lanternas de esperança e fé em nossas mãos. Os sustos, os medos ocorrem devido ao não conhecimento da trilha, passo a passo, vagarosamente. Sabemos que a algum lugar iremos chegar, completando as luzes das lanternas, a luz do luar, a luz da vida. Algo. Quando tu partes, partes meu coração. Sei que logo voltarás, que o tempo que ficarás longe é curto, mas mesmo assim me dói a saudade. Fico a ansiar pelo ranger da porta, para ouvir teus passos, tua voz. Sentir o toque leve de tuas mãos, teus olhos a me olharem com meiguice. E mais uma vez a saudade vem, por um trem que ao longe passa, e a saudade ficará até o nascer do sol, quando o vazio em meu leito chegará ao fim. Incógnita resolvida. Quando o sentimento mais puro pode ser tão perfeito entre nós se somos tão imperfeitos? Acreditar até o fim num sonho que incrivelmente somos nós que fazemos. Rapidamente tudo muda, como um novo dia que nasce. Ter a visão certa para sempre poder ver esse sol que agora nasce. E agradecer pela Mãe Natureza, nos dar tal benção. Sentido único. Em invernos que parecem verões, os barcos navegam na plenitude da esquisitice. O sol se impõe, a lua apenas não mostra sua face. O que se transmite através de ondas sonoras é um mistério. Imagens desfocadas em televisões estranhas. Palavras abstratas que dizem sim. Medidas. Ancorados, os barcos não conseguem navegar. Sair do universo que o cerca, o homem não tem meios. Cálculos são tão simples quando se sabe fazê-los. Pássaros que vivem livres não se acostumam em gaiolas. Cada gota que cai diminui o volume do copo. Contrato. Em um mosteiro, palavras e lágrimas foram abandonadas. Regras, regras, regras. Grito sem voz, sombra sem luz. Não pare, jamais. Rara flor. O sol, longe, distante, tão distante, aquece. Assim também existe um ser especial que faz o mesmo por uma flor. Não é uma orquídea em seu jardim, mas é uma flor importada para ambientes tropicais. O sol a aquece com seu sorriso e com a sua voz doce que alimenta a terra, com um adubo especial. Flores são raras, de raras belezas, que é essas belezas interiores que eles têm dentro de si, misturadas com suas clorofilas. Não são tão fáceis de entender. Ir e vir. O espaço para a alegria. O ano começou iluminado, com uma visita inesperada. De repente, tudo dará certo, e a saudade era matada. Apesar do adeus, não veio a tristeza, pois dali a alguns meses sabia-se que o reencontro seria certo. Algo que encheu o coração, uma alegria do vir, do ir e do voltar em breve, e sabia-se quando. Mês. E nesse tempo distante, a saudade não chegou, pois não havia espaço para ela, só para a alegria. Em dias especiais, agradecer. Hoje, dia especial, agradecimentos à Mãe Natureza, aos céus, aos anjos e a todos os deuses por mais uma volta na roda da vida. Agradecimentos às sementes que floresceram e à força dada pelo sol, pela lua, pelas estrelas, pela força em poder plantar mais e sempre seguir o curso do rio como deve ser feito, pois pará-lo é afogar-se. Agradecimentos pelos pensamentos positivos enviados, pelas boas energias que se espalham, pelas boas companhias, amizades e amores. Tocar o céu por causa de um anjo.
Um dia, aquele que tenho como irmão, um amigo, me perguntou: Você tocou o céu como você queria? E eu respondi que sim, graças a ele, aquele anjo que guiava e sempre guiou minha vida. Hoje, sem saber, ele me traz um presente especial, dado agora, mas para ser retirado em setembro, quando florescer a primavera, para comemorar essa parte tão especial do ano. Obrigada pela luz, que mesmo sem saber, me envia de longe e ilumina meus caminhos. Obrigado por fazer parte de minha vida, por, sem perceber, ter me ensinado tanto e hoje me faz sorrir. Obrigada pelas surpresas e presentes que sempre me traz de uma terra tão linda e tão abençoada pela Mãe Terra. Doce passado. Ouvindo palavras de um amor de adolescência, me emocionei, chorei. Senti aquilo ali no meu coração como se voltasse como um furacão. Logo terei a chance de reencontrá-lo. Tudo mudou, se desfez, é verdade, contudo, no meu peito, a ansiedade. Parece que na minha vida esse é o mais um passo. Porém, o que quero dele é apenas um abraço. Diferenças e indiferenças. Meninos, às vezes, são como meninas, e às vezes não. Brincam juntos, rolam no chão. Menino gosta de ação, menina gosta de assuntos do coração. O que para o menino é bobeira, para a menina é coisa verdadeira. Menino gosta de mostrar que é forte, menina se mostra frágil como a morte. Ao final de tudo, irão juntos crescer e viver. As tarefas irão aprender a dividir, e nisso nada há de mal, pois o que vale é ser único e possuir algo de especial. Primavera. Fiquei, namorei, curti, sofri, amei. 1000 beijos em 1000 pessoas dei. Tive um amor de adolescência que foi muito além de uma só aparência. Chorei muito, escrevi muito e apenas me diverti, sem nenhum intuito. Encontrei um companheiro, muito mais que maneiro. A vida se tornou um grande empenho, e a saudade dessa época de outra eu tenho. Queremos sempre mais velhos ser, mas é melhor perdemos de se viver. Sem perceber, troquei as amenidades pelas responsabilidades. Hoje possuo a maturidade, mas talvez não mais aquela tranquilidade. Dias ao fim. Mudanças climáticas, mudanças sociais, mudanças que não se explicam e não acabam jamais. Em um breu encontra-se uma humanidade que retrocedeu. Cataclismos, terrorismos, uma dica de algo que não se explica, o medo do viver, do que futuramente irá acontecer. A violência, antes tão distante, agora se mostra fascinante. Juventude perdida, pessoas que não encontram o caminho do futuro de sua vida, o mal de crescer em um mundo que se mostra real. Dia de anjo. Enquanto as gotas de chuva caíam, lembranças de um anjo, em pingos, vinham. De um lado, a sutileza de um ser, de outro, a alegria de viver. Doces instâncias, doces lembranças, que seu sorriso em sua alegria sempre o acompanhe, e tudo de bom da vida ele sempre ganhe. A simplicidade de um instante, que a doçura da chuva sempre o encante. Renovação. Em muitas das cores desabrocham milhares de flores. Muito mais que beleza, um ritual, sutileza. Embora se vá o mal, agora a celebração de um ritual. Sol e chuva em equilíbrio igual. Sensações doces de alegria que há tempos não se via. Primavera, conclame ou Beltane. Véspera de feriado. Dia quente. Alguém está em minha mente. Um ursinho de pelúcia. Uma verdade quase translúcida. Na adolescência, um sentimento especial. Agora navega em uma lembrança, em uma nau.
Não desapareça nesse mar dos anos. Quem sabe um dia nossa amizade ainda achamos. Homenagem a um doce menino. Uma data especial, quando várias coisas especiais acontecem. Um anjo que canta, um doce menino que virá alguns dias. Uma data para comemorar e celebrar muito. O doce menino será visto. Há apenas uma semana desta data especial. Um doce menino que já me agradeceu pelas felicitações. Um doce menino que há tantas décadas faz parte de minha vida, colorindo-a. Flores. A primavera chega e, com ela, volta-se a primavera da juventude. Por 7 dias se vivenciará a sensação de um amor antigo em sua plenitude. Um amor que faz ainda bater o coração, sorrir e chorar, sentir emoção. Os mesmos cenários e alguns novos, os cantos dos cenários, as faces de 3 polos. A claridade, intensamente, e de repente se vive uma grande ansiedade. Nesse tarde viver, deixar o rio naturalmente correr. Estrela guia. Doce menino, obrigada por tua existência, por tua presença. Um simples abraço, um simples beijo. E toquei o céu, alcancei as nuvens. Aprendi que são as pequenas coisas que valem mais. Nelas é onde mora a verdadeira felicidade, aquela que poucos podem sentir e que não tem preço. Bastava ter tua presença, ficar perto de ti, te ver bem, te ver sorrir. Talvez esse seja o amor mais puro que exista. Por isso, poucos conseguem senti-lo. O que vale é o sentimento, o que do coração adentro, a existência de um ser, e não a aparência. Minha estrela mais brilhante, minha estrela guia. Agradeço aos anjos por fazeres parte de minha vida. Amor incondicional. Seres tão amados e adorados. São filhas que não saíram de mim, mas minhas filhas sim. Não são de minha espécie, mas com certeza somos filhas da Mãe Natureza. Amarei-as pelos restos de minha vida, mesmo sabendo que antes de mim irão morrer. Seus raios de sol me alcançam, me aquecem, é graças a elas. Amo vocês, minhas 4 filhas, de 4 patas, felinas, caninas, minhas filhas queridas. Samaim. Dia de lua cheia, dia de celebração ancestral. A cultura moderna transformou tudo em doces ou travessuras e se esqueceu da tradição de um povo ancestral e mágico. Dia que, no hemisfério norte, um novo ano começa e uma nova escuridão. No sul, hora de celebrar as flores. O homem moderno se perdeu, pois esqueceu de simplicidade, de sua mãe terra e seus ancestrais. A existência há meio século de um anjo. Anjo que sempre no silêncio estava e que agora se afasta um pouco. 1000 ideias, 1000 coisas, não consegue parar sua mente sempre ativa. Hoje celebra a passagem de meio século de vida, vida que em silêncio iluminou e ainda ilumina muitas outras. Desejo-te, meu anjo, que continues voando pelos céus tão azuis de seus olhos. De volta a braços secretos. Sonhos de uma noite de verão, avassaladores como são. A mente adolescente, apenas pouco indecente. As noites caladas, águas que no silêncio foram transbordadas. Beijos secretos, amores indiscretos, que apenas no coração agora estão. A poesia antiga à moda volta, e a imaginação da juventude se solta. Aquele que hoje poderia ser só um amigo, de repente se tornou um desejo proibido. Os olhos são fechados da dama, e como uma bela adormecida, cai nos sonhos em sua cama. Antiga canção. Ouvindo uma canção, canção distante distrai e faz chorar o coração. Olhando para trás, passos dados, caminhos mudados. O casamento não houve, e melhor foi assim, para uma alegria sem fim.
Ter alguém longe, porém, que hoje sempre voltará à terra, de quem amou tanto. Lições de vidas aprendidas, é um coração menos apertado, um pouco mais saudado. Instantes de alegria. Perdi a consciência, entrei na infância. Foi um achado. Deixei o que era chato de lado. Mesmo já em certa idade, por um instante ou vários, aprendi o que é viver de verdade. Uma alma de criança significa uma pessoa que da vida não se cansa. Tolo isso parece, mas aquele que segue essa receita jamais envelhece. O mistério de um amor. O sentimento forte de alguém que passa perto, vindo do norte. Algo que não era para ser, o destino não deixou acabar. Só fez crescer. Uma ligação estranha, como se a vida guardasse uma façanha. Um coração que dispara, como uma paixão adolescente que há anos se sente. Saudades que se sentia, de repente se vão ao raiar do dia. Tudo pode ter mudado, mas nada pode ter acabado. A aproximação de um amor, aproximação a uma terra de mais calor. Justamente aqui, ele passa, faz alguém sorrir e deixa sua graça. Bruxa do bem. Sou uma bruxa do bem, que precisa de natureza e dela não vive sem. Amo o sol e a lua, é neles que tudo se situa. Minha mãe é a terra, infelizmente é nela onde muito se erra. Cada planta me encanta, sou irmã da natureza com certeza. A magia dos seres habita em mim, e as energias desse luar digo sim. Sou afortunada por aqui habitar, por ter irmãos que sabem miar, cantar, voar, nadar, e todos eles me ensinam a amar. S de sonho, S de saudade. Os sonhos vêm, junto das saudades. Saudades de alguém que há pouco esteve aqui e pouco ficou antes de partir. Basta uma notícia, uma foto, e ela vai embora. Mas não a simples e pequena vontade de abraçá-lo e senti-lo por perto. Um amor para recordar. O teatro, o palco, o cenário, o ator principal, a experiência, tudo reunido numa manhã de verão. Mas o tempo foi cruel e a vida simplesmente não permitiu que a peça fosse apresentada. Alguém podia te ver em um novo amanhã, numa luz mais brilhante, mas não podia te seguir e te pedia apenas para ser guardado em tua memória, pois sabia que, por força das circunstâncias, havia te deixado para trás. Palavras. A alegria voltou ao ser, a forma de viver, o escrever. A poesia da vida, as tempestades vividas, a maturidade dos sentimentos, os tesouros que viraram alentes. A felicidade distante, a que se faz presente, o que pertencia ao coração, agora também à mente. As palavras voltam, livres a ficar, pois o importante agora é a felicidade trazida pelas belezas do mar. Reflexões. Penso no que ficou para trás, no que já não é mais. As marés mudaram, as flores da maturidade desabrocharam. Vivi o que tinha que viver, mesmo que não ao lado do mesmo ser. O sentimento verdadeiro não cessou, apenas tesouro virou. O ouro da vida, as tempestades, o brilho não ofusca, somente mostra da vida a forma justa. Rima em cima. Rima em cima da rima, rima rimada, rimada casada, rimada cansada. Rima assim, ri de mim. A história no presente. Como deixar para trás uma pessoa que representou toda uma vida? Lágrimas escorrem de meus olhos, pensando em tudo o que se passou, em uma adolescência, juventude e vida adulta. Alguém que sempre foi o norte para o certo, para a construção e realização dos sonhos mais simples,
o entendimento de um sentimento tão forte e verdadeiro, ao mesmo tempo tão mal entendido nos dias de hoje. Um simples sorriso, um menino que, mesmo de longe, cresceu em um coração. Isso é para você, meu doce menino, alguém que eu nunca deixarei para trás. Obrigada por, mesmo de longe, guiar-me como um anjo e me fazer acreditar nos sonhos. Surpresa adolescente. Uma viagem no tempo, um novo aparecimento e palavras que de repente voam ao vento. A poesia nas veias, no coração, tudo o que se queria, o que traz uma paixão. Um sentimento que abre a verdade e que traz a ansiedade. Tudo o que não se esperava, uma bela surpresa que nos planos não se contava. As chuvas, a renovação, como se em macias luvas segurasse o coração. Viver, sentir como na juventude, tudo em sua plenitude. O fato de se estar só no momento da notícia, na garganta um nó, mas na alma a delícia. Coincidência ou não, o amor mais uma vez fez bater mais forte o coração. A mais perfeita tradução. Amor incondicional. Amor fraternal. Amor verdadeiro. Amor que é capaz de ultrapassar todas as barreiras do tempo e do espaço. Anjo que de longe abençoa. Raio de sol, sol que nunca se põe. Irradia energia positiva. Luz que o caminho guia, sempre. Palavras e palavras por anos nunca serão capazes de mais perfeita tradução e de fazê-lo entender tão grande sentimento. Mas já provou saber que nunca estará sozinho. Há outro anjo em polo oposto que o protege em seus sonhos. Fim dos tempos. O tempo que não passa, situação devassa. No fim, sobra apenas a carcaça. Assistir a grande desgraça. Ver cair a grande massa. Vida à frente. Barcos que navegam procurando uma direção. Talvez um sim, um não. Preparar toda a embarcação, navegar e não chegar a um porto. O futuro não está na bússola, mas o trajeto foi planejado. O barco navega, um dia, a algum lugar chegará. Palavras secretas. É do fundo da alma que vem a felicidade, a cura. Um amor que acalma e que, por anos, se jura. Um reencontro, um olhar, um abraço, um sorriso. Sentimento sem explicação. Um mero acaso, pés que deixam o chão. Lembranças que não saem da mente, nem do coração. Sentimento calado, que em alegria vive guardado. Amar sem nada, em troca esperar. Palavras escritas jamais irão se apagar. Um ser que um dia a elas entenderá. Retorno angelical. Mão trêmulas. Sorriso no rosto. Um anjo que se aproxima e passa, deixando um rastro de felicidade e paz. Um sentimento subtendido. Amor e serenidade. Doces sensações correm em um rio de águas calmas. Anjo que por toda a vida só trouxe alegrias. Um reencontro. Voltar à juventude. Os verdadeiros sentimentos são os mais inexplicáveis. Alegria adolescente. Cores nas gotas de chuva que caem. Só o poeta consegue enxergá-las. Amor adolescente. Reencontro. Amor para sempre. Alegria que a alma alimenta e revigora. Explicação que não se tenta. Paz que se encontra no agora. Um sorriso, uma pequena pausa no tempo. E a certeza de um novo reencontro. A alegria adolescente no calor, na chuva da primavera e no canto das cigarras. A verdade sem palavras. Palavras que vêm, palavras que vão. Não expressam a verdadeira felicidade que há no coração. Amar apenas por amar, algo que a caneta não consegue alcançar. A verdade cabe dentro da subjetividade.
Nada que pensa, felicidade imensa. Deixar as palavras de lado, viver a felicidade de algo que se vive calado. Grande é a expressão, nula é a intenção. A felicidade é apenas resultado da falta de saudade. Sutileza angelical. Anjo que faz despertar, mais puro amor, que a alma sente seu topor. Sorriso amigo, tantas vezes vivido, um mundo de experiências aprendido. O sol que brilha, em um raio de mais de uma milha, fazendo ser verdade tudo o que se sabe de cor, iluminando tudo ao seu redor. Anjo de uma vida inteira, anjo que apenas para isso se queira. Ele sempre chega com sutileza e sempre traz uma boa surpresa. No ar, algo mágico, suspense, amor, que nada se pede em troca, em silêncio. Muito não se precisa, como um grande achado, só vez ou outra estar ao seu lado. Inquietação. Desça de sua pesada cabeça, enquanto está lendo este sentimento. Cheira uma estrela, cava uma palavra, enquanto eu miro em um único suspiro. Em uma missa dessa, é preciso que se peça para simplesmente viver a um único ser. É preciso fazê-la. Em um segundo, descobrir a verdadeira estrela. Incertezas. Tu gritas, chamas, em seu coração só aparecerão, de tristeza, as ramas. Em algo que se esconde de longe, um vulto, não sei por onde, está apenas oculto. Num futuro transcendente, por algo que se sente, no meio de tanta gente, um explodir da mente, o vento que sopra, fugindo daqui, nas árvores, em sua copa, algo que não vi. 25% de um século de uma vida. Sonhei. Alguém especial surgia do gelo. Um quarto de século que passou desde a primeira vez. Envelhecemos juntos, porém separados. Da última vez, seu olhar que me encarava parecendo lembrar de tudo. Sol da meia-noite que sempre iluminou uma alma, uma vida. O brilho ofusca seu íntimo especial, seus defeitos humanos. E se o brilho acabar, já sabe que nunca estará sozinho neste mundo. Palavras nunca traduzirão a verdade. Simplesmente Mãe Terra. Mãe Terra que nos dá o alimento que dela brota. Pelos ventos ela acaricia meu rosto, pelo sol me aquece num abraço, pelas águas me banha e me fortalece. Pelas sementes e pela colheita nos dá a renovação da vida, e pela convivência com outros animais nos dá a harmonia. Meu amor por ela é infinito, e a esperança de que a própria humanidade entenda isso e pare de destruí-la também. Chegará o dia em que os ensinamentos de povos ancestrais renascerá junto, amor humano por Mãe Terra. Tão estranho, tão perto, tão longe. A sinceridade, a felicidade, de um sentimento de verdade, um sonho estranho, uma visão, uma realidade, tão perto, tão longe, alegria e vontade, caminhos que estranhamente se cruzam, até a eternidade. Surpresa, tão perto, coração, tão longe. Em madrugadas caladas, sonhos estranhos se tornam reais uma vez ou mais. O sono se esvai, a face de alguém da minha mente não sai. Surpresas do acaso, ironia do destino. Como a rara flor presa num vaso, baladas estonteantes de um sino. Algo tão de repente, uma força enorme no que se sente. Um verão muito mais que quente. O que estava adormecido é trazido pela rapidez. Tudo o que foi vivido, toda a falta de lucidez. Não é de todo conhecimento. Há histórias que está sendo escrita. Talvez não seja para se ter entendido, apenas para ser vivido. As razões são feitas para a mente, não para o coração. Tão perto, tão longe. As palavras escorrem pela minha mão. Entrar em contato com alguém apenas pela emoção. Já que está tão perto, queria estar próxima de ti.
meu amigo, meu irmão, meu especial coração. Distância amenizada. Alguém por quem só quero o bem, de estar mais perto. Tenho a sorte. E de supetão o coração que bate mais forte. Por mais que eu tente, de repente não sai da minha mente. Se encontra num lugar onde o sol mais brilha, daqui 3.000 vezes uma milha. Não havia plano, apenas atravessou o oceano. Não dá para crer que cá está este ser. Perto de quem, por ele, perde o juízo. Chegou sem prévio aviso. A caneta que de repente volta a trabalhar. A quilômetros agora está de solar. Que estivesse aqui eu quis, apenas por estar mais perto, me deixa feliz. O coração bate com força imensa, a sua bem menos longe que a presença. De um lugar gelado para um lugar quente, por mim sempre será amado. Mesmo que esquecê-lo eu tente. Por menos longe estar, o meu viver faz alegrar. E assim faz, assim me traz a paz. As razões do coração ainda não foram descobertas, mas são muito mais que certas. Sonho e surpresa. Toda noite, a caneta que trabalha sem parar, apenas por alguém mais perto estar. Com tanta vivência, por um ser que chega de repente, voltar à adolescência. Chega sem planos. Em um pouco menos longe está alguém que o tem no coração, por anos. Mais alegres se tornaram a vida e o verão. Mais forte, de repente, bate um coração. Um alento depois de um par de dias de sofrimento. Agora mais perto tu estás. Por poucos dias, trouxe mais um pouco de paz. Em meu sonho, trouxe a novidade, porém nunca imaginaria que se tornasse verdade. Uma visão apenas vinda do coração. Resposta obscura. Um pé no abismo, outro na redenção. A mente diz sim, o corpo diz não. A vida é entre dois mundos com e sem caos, andando entre os bons e os maus. Um muro entre a loucura e a sanidade, a saudade que o peito invade, viver entre o sossego e a calamidade, desejar uma vida de verdade, caminhar mais e mais, buscar pela ajuda de ancestrais. Passa cada momento, passa cada vez mais lento, buscar explicação nos astros, buscar a solução em campos vastos, se descobrir em outro mundo. A resposta está onde se vai mais fundo. Poeticamente. De tanto amor no coração, de tanta alegria e decepção. Menina e seu primeiro amor, com flores, com dor. Décadas e décadas passaram. Apenas algumas coisas mudaram. Da adolescência à idade adulta. Um amor que ultrapassou o tempo e o espaço, tornando-se puro, sem pedir nada em troca. Amar, por muito tempo, longe dele ficar, mas em paz quando ele chega a estar, mesmo que por alguns minutos apenas. E ele diz: relaxe, garota, como quem diz: está tudo bem, eu demorei, porém agora estou aqui. Ah, doce menino, se fosse mais que agradecesse amáveis palavras dela. Ela que sente com o coração quando você está triste ou alegre, perto ou longe. Há coisas que ultrapassam os limites da razão e apenas falam ao coração, se transformando apenas em poesia. Poesia que acompanha essa menina por toda a vida, que faz calar seu coração e, de longe, ser o anjo de alguém. Há trotes mais lentos. Meu cavalinho está cansado das corridas, de correr por aí e dar o melhor de si. Décadas atrás, mas parecia um pônei quando eu conheci, tão novo, tão cheio de si. Os anos passaram, chegou o cansaço, nem o mais puro sangue é feito de aço. Pode parar por um tempo, porém tenho certeza de que não será para sempre. Não se zangue, há coisas que estão no sangue. Em inglês. In the early days, the things were just starting, now it's finishing. He is saying goodbye and I don't know why.
Don't leave in my heart this big room, hope you come back soon. Apenas um mistério. Preciso parar com isso. Preciso encontrar o caminho. Andei, andei, andei. E ainda não me dei conta de onde cheguei. E se cheguei? Algo sei que conquistei, mas algo errado ainda continua, passo a passo. Não sei aonde chegar. Sonhos, ilusões, uma vida que passou. Bato em todas as portas e sei que um dia a certa se abrirá. Esperança de menina. Procuro aquela menina, e seu grande amor. Andou escondida, sumida, pela dor. Através dos espelhos da vida, eu a encontrei. E a ela, meus conselhos eu dei. Não se esqueça daquele que sempre foi seu norte, aquele que sempre te fez tão forte. Conte a ele a verdadeira história, aquilo que guardas em tua memória. A esperança de encontrá-lo de novo te fará seguir o teu caminho, mais uma vez. Tanto tempo, doce lembrança. Um quarto de década, um sonho se realizava, certo, de um amor mais perto. Simples assim, lembrou de mim, cheiro de jasmim, a surpresa de um sim. A doce transparência, a adolescência, brilho no olhar, tão doce o amar. Noite especial, ingênua e sem nenhum mal. De ninguém precisava do aval. Tudo era tão natural. Menina que voava como uma fada, que vivia um momento em cada. Doces recordações. Mãe Terra. Mãe Terra que me abençoa com sua generosidade. É tão bom contigo poder estar e te sentindo te apreciar. Deitado em teu verde, sinto teu abraço. O sol me aquece de carinho. O vento acaricia meu rosto. Quando estou contigo, estou em paz. Me energizo. Contigo nasci de teu ventre. Sou irmã de todas as espécies que são anjos que me protegem. Que todos os espíritos das florestas, água, ar e fogo te protejam, minha mãe, de toda a maldade humana. E que os seres humanos se conectem a ti, te percebendo como a grande mãe, a grande Deus, como seus antepassados já faziam. Mantiqueira. Mantiqueira, minha mãe, minha irmã, minha amiga, minha rainha. Contigo encontro a paz. Renovo as forças. Me conecto à grande deusa, a grande mãe que nos criou, Mãe Terra. Levo comigo tuas energias positivas para minha próxima década, que se aproxima. Na tranquilidade te admiro. Contigo converso e estou ao lado de todos os outros irmãos meus, seres vivos como eu. Que todos os espíritos protetores das florestas, água e pedras te protejam sempre da grande maldade e dos desrespeitos humanos. E que a paz de nossa grande mãe, que é transmitida por ti, esteja sempre em meu coração. Te amo e prometo sempre voltar. Aqui estou eu em minha terra de criação, nas bordas de minha terra natal. Terra natal. A viagem não é longa, não é curta. Passam represas, montanhas, cidades importantes. Começam-se a subir a serra e na altitude encontrar mais e mais beleza. No meio da mantiqueira, tão linda, a divisão dos meus dois estados natal e de criação. Cidadezinhas que nos trazem a paz e nos alimentam com suas gostosuras típicas. Aos 40. A tranquilidade de saber que o que tinha que ser feito foi feito, agora apenas deixar a vida caminhar. Nada se constrói exatamente como queremos, pela falta de experiência e maturidade. A ânsia de querer viver tudo na juventude. Simplesmente se passa e se vê que a vida é bem diferente do que se sonha na juventude. Enfim, a maturidade, diferentes expectativas, diferente visão de mundo, experiências vividas, um planejar menos e um viver mais, um não esperar tanto, um não sonhar tão alto, algo mais realista, uma visão mais realista, uma tranquilidade de alma que chega na metade da vida. Como amigos. Um amigo de palavras, palavras de poeta, poucas palavras em poucos encontros. Amigo de um abraço, um sorriso, uma lembrança boa, mesmo que sejam curtas e poucas. Amigos distantes, mas que fazem bater o coração. Amigos que, com pequenos gestos, nos tocam e, com outros, nos ensinam tanto.
Amigos só para o coração, amigos que são amigos. Idas e vindas. Às vezes me esqueço de alguém, às vezes as lembranças vêm. Quando esqueço, as palavras calam. Quando lembro uma vida, vivo novamente. O coração bate diferente. Ir e vir. Vir e ir. A importância existe, mas nem sempre pode estar presente. É como o inverno e o verão, o calor que nem sempre pode estar ali. Menino especial. Um vento sopra em meu rosto. Tarde da noite, durmo. Em meus sonhos percebo um beijo. Alguém que antes conversa comigo. Um anjo, um menino, não sei. Vem do gelo e com seu calor faz bater mais forte meu coração. As palavras se escondem, porém, fluem em um rio secreto, onde sempre fluíram. Histórias irônicas. Vidas que se cruzam tão ironicamente, destino que confunde uma feiticeira. Duas infâncias tão longínquas, porém tão iguais. Um menino e uma menina tão parecidos, contudo que não se encontraram em suas juventudes. Lutaram sempre pelas mesmas coisas separadamente. Histórias do destino, ironias do destino, jogos da vida. Conselho angelical. Deixe de se preocupar, deixe de se culpar, deixe de querer tudo perfeito. Muito você já construiu, porém a construção ainda não acabou. Quantos sonhos realizados não falta mais tanto assim? Continue voando, as asas doem, contudo a beleza do caminho valeu a pena. E ainda há muitos para se aproveitar dessa jornada. Alguns destinos chegaram, outros em rotas ainda chegarão. Sempre no coração. Não se esqueça da voz dele, nem do sorriso, de nenhum dos dois. Um anjo, um menino, duas estrelas guias de uma vida. A saudade às vezes vem, a vida mudou, mas os sentimentos não. Uma adolescência, uma juventude, a meia-idade, e esse anjo e esse menino, de gelo ainda em um coração moram, sempre. Cada dia. São as pequenas coisas que valem mais. De lembrar parece que ninguém é capaz. Um sabor, um velho amor, uma paisagem pela cidade, um dia que foi feliz, perfeito. Um passeio, um descanso, alguém que de repente visitar veio. Prestar atenção no cotidiano e perceber que cada dia é especial. Mais um ano, doce menino. Mais um ano de vida. Uma vida que passa longe, mas que é seguida por um anjo de longe. Às vezes aparece alegre, às vezes calado. Doce menino. Hoje é o teu dia. Teu anjo está longe, porém, com os pensamentos em ti. Sabes que nunca estarás sozinho. Atravesses as águas de um grande oceano. E os encontrarás. Renovação. Estará em lua cheia a ancestralidade que se encontra na veia. Celebração, renovação, novos plantios, novas águas em rios, o sol, a chuva, o calor, o cantar. Novo farol, nenhuma dúvida, novo sabor, apenas sorriso e caminhar. Existência. Tempo que atrasa, não passa, não anda, nele ninguém mais manda, nem comanda. Tempo que não corre, morre. Quando o tédio está presente, o tempo é lento, são discursos da mente, vozes do vento. Se a hora é triste, o instante não existe. O tempo no relógio, o tempo cronológico, o tempo psicológico, o tempo é a própria existência. O dia a chegar. Há uma semana de um grande evento, as chuvas vêm abençoadas, a chegada de um anjo. Anjo que sempre trouxe as melhores surpresas, gestos, sorrisos. Anjo que, mesmo de longe, sempre coloriu uma vida. Poucos são os encontros, contudo neles a grande magia.
Algumas coincidências, celebração verdadeira virá. Um poeta falando de outro poeta. Dia de arco-íris. O dia trouxe o sol e a chuva, um para iluminar os caminhos de alguém especial, outro que representa as lágrimas de alegria por um dia assim. Anjo tem esse poder de dar o sol e a chuva e trazer um arco-íris que alegria uma vida. Que as cores do arco-íris sempre estejam na vida desse anjo tão especial. Brilho a renovar. Um ciclo se fecha, outro é aberto. Esperanças, mudanças, frutos a colher, celebração, expectativa, promessas, renovação. O novo a pensar, o novo a planejar, o novo a fazer, novas chances a começar. A cada 365 dias, começo e fim. Anjos do gelo. Uma lembrança, várias lembranças. O coração que bate mais forte. Uma força maior nesse coração que ilumina a vida e dá um sentido a mais a ela. Um sentimento, um alguém ou dois, que mesmo de longe dão uma força a uma vida. Ter uma razão a mais, uma razão especial para acordar todos os dias. Anjos do gelo. Sonho, sorriso, realidade. Adormeci. Acordei com uma memória, uma lembrança no coração. Assobiava baixinho uma música tentando me lembrar do sonho. Sonho, a minha lembrança no coração. Sonho com um menino, um anjo e o luar. Apesar de não lembrar, acordei sorrindo. Quando soube, amores de adolescência de sempre estavam mais perto de mim. O destino nos colocou juntos em sonho, e mais perto na realidade. Nos veremos em breve, eu sei. Maturidade. Aprender quando muito se caminha. Um descanso e uma leitura. Sentimentos que mudam, lembranças, reflexão. Ao encontrar alguém, com certeza, tudo será diferente. Maturidade 2. Às vezes o errado leva ao certo. Pensar em um dia que poderia se perder e se transforma em paz e perfeição. Aprendendo que quando algo tem que mudar, muda. E quem muda somos nós. Segredos. O tempo muda as coisas. O tempo muda os caminhos. O tempo muda as pessoas. O tempo não muda sentimentos. Às vezes, simplesmente temos que caminhar, sem olhar para trás. Seguindo o racional. Quando lembranças ficam guardadas, a vida se torna objetiva. Sim, siga em frente, mas em segredo. Não esqueça o que há em teu coração. É a força que te faz e sempre te fez caminhar, e ninguém precisa racionalizar sobre. Tempos fuste. Mais um ano que se esvai, uma data especial, que em meu coração cai. Grande é a distância, pequena de sentimentos, é a mudança. Como não celebrar o dia? No coração, alegria, menino eterno. Juras tenas que o tempo mudou, mas não apagou. Que os anjos te abençoem sempre. Voz. Uma voz que toca o coração, que de alguma forma faz com que ele bata mais forte. Uma voz que dá um norte a uma vida, da adolescência à maturidade. Um ser distante, porém sempre presente com sua voz, em sonhos especiais. Talvez nem ele saiba que um simples sussurro é capaz de iluminar uma vida. As flores da estação. As flores na primavera nascem, mas cada estação acaba tendo sua flor sincera. Amores imperfeitos são de uma única estação, o verão. O verão vai e vem, às vezes essas flores vão além.
Além, mas além de amar, um amor puro não é fácil de encontrar. Amor ou amizade? A resposta é saudade. Jardineira de todas as estações. Décadas. 30 anos se passaram. 30 anos de um amor que mudaria uma vida. Quase 30 anos do primeiro encontro, do primeiro abraço, do primeiro olhar. Uma menina e um rapaz, duas culturas diferentes, uma língua como ponte. Tantas emoções, tantas decepções. Como aquele indivíduo fez com que ela mudasse, deixasse a timidez, encarasse o mundo de vez. Solidão e sofrimento, experiências. Uma vida mudada por conta de um sentimento tão puro e incompreendido por normas sociais. Ele, que mostrou não esquecer dela. Um toque de mãos, um abraço, sempre um sorriso. Pareciam se conhecer há tanto tempo, tantas coisas em comum, dois mundos diferentes. A vida segue como deve ser, porém, a saudade e o coração batendo forte ao encontrá-lo nunca acabaram. E nem a sensação de conhecê-lo de outras vidas. O verdadeiro amor pode se transformar, contudo nunca acaba. De décadas em décadas. Um sorriso que conheci aos 30. Sorriso de menino. Jeito de menino. Vieram aos 40 e parece que nada havia mudado. Só o rosto amadurecido. Chegou ao meio século de vida. Agradeceu-me pelas felicitações. Hoje chega aos 60. Um homem, experiências de vida. Várias formações. Para mim, nada mudou. Jardim do Coração. Sentada em um banco de jardim, livro nas mãos, pensamentos em vão. Um doce moço chama sua atenção. Olha para o portão, um doce menino e seu violão. Um verso do destino, uma música dos anos 1960. E o doce menino que na casa dela adentra. O passado no presente. Um amor antigo, porém recente. Hoje, quem dera, um amigo que veio dizer o que sente. Um encontro de almas tão diferente. O significado verdadeiro. Amar é saber olhar dentro do coração de alguém e enxergar apenas suas qualidades. Quantas desilusões, meu menino, quanta incredibilidade acerca de um amor, e quantas alegrias. 30 anos se passaram, mas o tempo jamais conseguirá mudar a essência de alguém, nem o amor de outro. Quem ama se sente tranquilo ao lado da pessoa amada, e se ao seu lado ela não está, a felicidade vem apenas de saber que ela está bem. O amor é liberdade, e a ele pertence, um misto de alegria e saudade. Chuva de verão. Sonhando acordada, caminho na chuva. Chuva de verão, um portal mágico para te encontrar. É tarde da noite, e lembro de momentos tranquilos como a chuva que cai. Talvez tu estejas dormindo, não ouvindo a chuva de verão, mas o gelo do inverno. Fecho os olhos e te mando um abraço quente, como tantos que te dei. As palavras para ti nunca cessaram. São como gotas de chuva que caem. E essa chuva, por algum motivo, só tu tens. Magia de verão. Eternas noites lindas de verão. Agradeço a Mãe Natureza por elas, pelo luar tão belo, pelo verão e por uma noite tão linda. É bom poder estar ao ar livre. É bom estar próximo à natureza, curtindo essa noite de verão, olhando para as plantas e vendo como elas crescem, com as chuvas de verão e o calor. Elas ficam felizes nessa estação. As plantas sorriem. É a estação das colheitas, e assim fica fácil entender o porquê de os europeus celebrarem tanto essa estação nos parques, nas praças, nas mesinhas dos restaurantes ao ar livre. O verão colore o mundo inteiro com sua nobre aquarela. Simples tarde de verão. Um dia de sol, um dia na água, local compartilhado por sócios. Todos se divertem, pais e filhas, mães e filhas, jovens, crianças, famílias, amigos, pessoas sozinhas, poetas, celebridade, um dia perfeito, uma tarde perfeita.
um dia de sol, uma tarde linda de verão. A simplicidade e a felicidade no ar. Gratidão ao sol, à mãe natureza, ao universo. Gratidão à vida. Se simplesmente ela não se preocupava se era noite, se chovia. Era verão e é calmo, como anestesia, como se voltasse à adolescência, à recordação. Sem se preocupar, entrar na piscina alegre, pois não queria ter mais a testa franzina. Garota de muitas facetas, menina xereta, curiosa, que queria sempre se sentir livre como um pássaro, fora da gaiola. Não mais chora, passaram as guerras, e agora tu menos erras. Ela pode aproveitar, fazer tudo o que adora, alegria que se espalha como água que jorra fora da talha e alcança. Outros corações mostrando-lhe e ensinando-lhes a simplicidade da vida. Universos paralelos. Não era para ser assim. Esse talvez não fosse o fim. Palavras vertiam de sua boca. As lágrimas escorriam, deixando a atmosfera à sua volta louca. O vento que seu rosto corta, o sangue que verte da aorta, procurando o caminho certo, um labirinto de tantos metros, chegando ao nível de se achar invisível. Talvez um bicho manso, não um cisne, mas um ganso. Universos paralelos. Um outro mundo. No meio do caos, entro em outra dimensão. Vejo a luz, os bosques verdejantes, latejam a alegria, o silêncio e a paz. Agora nada mais se faz, é tudo intenso. O silêncio da alma, a paz interior em um olhar só olhar. Um outro mundo, longe da loucura e do inacreditável. Sinais. O que é mais importante se acaba, se esgota. A salvação que parecia vir de vários modos não vem. A vida vai apenas se esvaindo. As esperanças minam. Há apenas um só inimigo. Preces em vão. Rezas em vão. Teorias em vão. Filosofias em vão. O que está errado está próximo. Não há adoração. Simples é a explicação. Um ser microscópico escraviza o ser humano apenas para dar um aviso da mãe natureza, que clama: parem de me destruir, venham viver em harmonia comigo e com todos aqueles que são meus filhos, como vocês. Selene, sempre serena. Selene ilumina os caminhos. Luz branca, luz de paz, luz de força, força astral. Às vezes se vai para que se saiba caminhar sozinho. Volta como se estivesse nos bastidores. Volta sorrindo, volta com sua luz mágica. Em temerosos tempos, Selene, ilumine as mentes e os passos. Proteja nossas noites, nos guarde em segredo em nossos dias. A mais bela. A primavera está chegando, em poesia, em lua cheia. Algo especial está no ar. Coisas especiais a acontecer. Norte especial. Ao acordar, ela deu um beijo em seu rosto. Apenas uma lembrança pela distância que os separava. Ela nunca esquecerá uma data especial em mais de 3 décadas. Pensou com seu coração o dia naquele. Alguém havia sido tão importante em sua vida. Um norte especial, o qual nunca seria esquecido. Conto de renovação. Madrugada, manhã, noite. Um canto para uns, barulho para outros. Sinal de que é primavera, doce primavera. Canto de renovação, de finalização de mais 12 meses que se vão. Meu espírito se alegra com o amor desse canto. Infelizmente não dura tanto. Canto de quem passou tempos embaixo da terra, renasceu, está no auge da vida, se transformará e depois dirá adeus a uma vida que parece tão curta. Logo chegará o verão. Cores. Há 30 anos, um encontro, sorriso, rosa vermelha, abraço. Carta. Leitura de carta.
surpresa, universo paralelo, alegria, amor, olhares, poucas palavras, muitas emoções, nuvens que formavam caminhos, arco-íris em céu noturno, simplesmente perfeito. Grande e impotente. Mundo dominado, vidas que se despedem dele. Um ser inconstante, mutante. Ri do ser humano que se considera tão grande. Impotência. Gaia prova sua força. Exige respeito. Generosidade que vai, maldade que vem. A morte parece não conseguir ensinar. Consciência. Altruísmo. Em um abraço a pedir uma grande mãe esquecida. A roda. Gira, gira, gira mundo. Tontos ficamos de tanto que gira. Gira por ambição, gira por reação. Queime dinheiro. As rodas que você gira não são boas. Gira, gira até o fim. Gira. A criança se sentou no brinquedo. Começou a girar. Tudo ao redor, agora sem sentido. Ela indo e indo, sem rumo a tomar. Girando, girando, procurando um sentido. A mágica que não podia fazer por mais que girasse. Gritava, mas todos estavam surdos. Mais uma do passado. Lembro-me aos 32. O menino sorria. Era o primeiro amor. A vida, pois que ia, que dor. 30 voltas ao redor da terra. Não há quem nunca erra. Anos se vão. A maturidade, a precisão. Ficam os doces momentos, que passam tão lentos. Hoje 62. Silêncio no tempo. A porta treme, geme, e alguém atrás dela se espreme. Chora, agora, amor de outrora. A vida que passou, o tempo que não volta mais, o navio que não retorna a esse cais. E a esta altura, no coração, apenas amargura. Paisagens metamórficas. O rio segue o seu fluxo, como tem de ser. Nem os galhos ficam parados em um movimento de transformação. Tudo na natureza flui, se renova. As paisagens mudam e na lembrança tudo o que foi plantado e colhido. O que passou pelas secas, pelas tempestades e vingou como tinha de ser. A vida é uma deliciosa metamorfose. Estrela polar. Dia de festa, dia de um ser que brilha como o sol e sorri como os anjos. Que a vida o trate sempre com carinho também. Estrela polar. Anjo que surge das neves. Secura humana. Agosto, que desgosto. Tão comprido, tão cansativo, torna as pessoas mais perversas. O folclore da hipocrisia. A secura humana, a esperança da renovação. Em breve, primavera. Falso brilho. Mundo moderno. Falta de essência. Reina a aparência. Sorrisos hipócritas. Pessoas perfeitas. O erro é dos fracos. Os falsos heróis são aplaudidos. A desumanidade cega. É falso brilho. Seguimos lutando. Ironia mundana. Uma pessoa chora, um gato consola. Sequer percebe sua tristeza. Humanos em volta, mundo de avareza. Aquele que é tido como irracional é o mais sensível e não é humano. Ironia mundana. O chegar do renascer. Quando a primavera chegar, tudo será diferente. O ar ficará mais leve. A escuridão levará consigo as doenças. A renovação acontecerá. As plantas, as flores, os pássaros ficarão mais felizes. A alegria estará no ar, o bem-estar, quando a primavera chegar.
Família brasileira. João, Maria José, Maria João, Maria José, João Maria, José Maria. Trabalho em vão, mais uma eleição, saúde, segurança, educação, mais promessas. Para a esperança não existe negação. Insanidade. Um dia muito louco, cinza e falso. Falsidade é igual a um tapa na cara. Por isso é preciso saber desviar-se. Hipocrisia é apenas humana. Ignorância que é a maldade disfarçada. Fingir o bem no meio do mal. Querer fugir e não poder escapar. Lama por todo lado. Fedor. Leveza. As ondas do mar eram lençóis puxados por eles, e se cobriam. A areia era o colchão. As pedras macias serviam como travesseiros. As gotas de chuva formavam um cobertor de retalhos. Os relâmpagos eram os sonhos deles que iluminavam o céu.